abraço assim que ela me chama. Você sem espaço pra nenhum vacilão, então não quero drama. Sem drama. Minha cota que eu vou embora, é assim que funciona. Ligeiro com os falsos, então eu mosco, o dólar cai na conta. Pegou? Quando eu tiro a camisa, deixa eu tirar essa camisa daqui. Tira o gravão, nem que eu tiro essa camisa. Pra dar um tchan. Sua guia me assustou, ela me lembrou Outlast. Foda-se, eu não cumpri Outlast. Se mano, contra mim tem mó conduta de moleque. Foda-se, meus rival na escola, eles fez pro R. Matamos. Essa mina é rabuda, ainda menor de idade. Tropa doce, fuma racha. F1 tipo Aston Martin, com roupa da Hello Kitty. Ela se sentava.